Dos Santos tem 28 anos de idade, atualmente está com 75 quilos, a altura 1,74 m, atualmente cursando o ensino médio, a profissão é mídia social. Barbosa Luz! Aí a candidata de número 6, representante da beleza Barra Garcense. Feminina, Valéria Cristina Pereira da Silva. É a candidata número 6. A nossa candidata de número 7, representando a beleza Barra Garcense, candidata a garota Praia do Bosque 2023, Mona Lisa Souza Rodrigues. Número 7.
Redes. Eu vou falar a verdade, todos eles já são vitórias. Reinaldo Barbosa dos Santos é a terceira posição da garota praia do Basque 2023. Rapaz do céu. 9,1%, 9,1 no geral aqui para Reinaldo. Vai o Elcio entregando a premiação. A vice-campeã da noite de hoje, a jovem Keila Rodrigues. Vice-campeã com 9,46. Ela representando a beleza feminina do Ragacense, a vice-campeã. Ó, tem mais um prêmio, um look da Chique Casual, também além da loja Boticário, trazendo aí a premiação pra Keila Rodrigues da Praia 2023. Ela que obteve dos senhores jurados 9,48 pontos, 2 décimos acima de Keila. Vem aí a nossa representante da beleza feminina 2023, a jovem Bianca Barbosa Luz. De rainha para rainha, Bianca, 9,48 pontos. É a grande campeã, é a nossa garota do Bosque, Praia do Bosque 2023. Simplesmente a grande campeã. Beleza da Ragacense. Ela vai ganhar o look da loja.